Bom, TGB, aqui o estudo é para holder, tá? É, holder. Então, BGB, pessoal, observe que BGB está fazendo exatamente a mesma coisa que o Ethereum. Jesus, observe aqui. E aí? O que que vai acontecer depois dessa vela verde? Ele vai conseguir subindo. Letra A, desvairadamente. Letra B, ele vai direto para o cosmos, com sua força estrondosa. Ou letra C, ele vai gerar uma liquidez para toda esta quantidade de compra. Lembrando que BGB é o token nativo da BitGet, que alimenta a corretora, uma plataforma líder de negociação em ativos digitais. E aí, qual é a resposta? Estamos com delay. BGB é um token ERC20 que opera no blockchain Ethereum, fornecendo aos usuários uma série de benefícios, como taxas de negociação reduzidas, acesso a recursos exclusivos e a capacidade de participar da governança da plataforma. Obrigado, Voador Sem Limites. Vai gerar liquidez, né, Jaime? Exatamente. O que você está fazendo? Gerando a liquidez, igualzinho o Ethereum está fazendo. Então, onde estão as compras? Onde estão as compras em BGB? Tudo isso aqui é uma região de compra. Qualquer lugar aqui, ó. Onde eu botei esse retângulo, que compreende entre os 50 e os 52. Qualquer lugar aqui é região de compras para BGB. Lembrando que aqui o BGB é estudado para holder, tá? Para longo prazo. Então o objetivo aqui é a gente atingir o máximo possível de lucro para poder realizar algum tipo, tirar uma lasquinha, tá? Show de bola? Gostaram disso? BGB então estudado, regiões de compra entre 50 e 52.